Fala aí, meus queridos e minhas queridas, sejam mais do que bem-vindos a mais um vídeo nesta delícia de canal. E finalmente, galera, temos em nossas mãos aqui o mais novo jogo do nosso querido Ouriço Azul favorito, que no caso é Sonic Superstars, galera. Bom, eu tive a oportunidade de jogar este game em primeira mão na BGS deste ano, lá no stand da SEGA, e eu confesso pra vocês que eu gostei bastante do que eu vi e tô muito empolgado pra ver quais outras surpresas esse jogo nos guarda, tá bom? Bom, primeiramente eu preciso falar aqui que esse jogo aparentemente tá dando o que falar na internet, tá dando muita treta aí, muita gente que ama o game e outras pessoas que odeiam ele, e a galera tá, ó, só nos embates ferrenhos nos Twitter da vida, tá ligado? Então, nada melhor do que a gente tirar as nossas próprias conclusões, tá? Então, vamos começar com isso aqui, logo de cara, tá? Bom, esse título faz salvamento automático, beleza? Peço desculpa se eu estiver indo um pouquinho sem voz, eu tô me recuperando ainda do evento, tá? Eu imagino que isso não vai ser um problema pra vocês, tá? Se for também, que se lasque, eu não tenho como fazer minha voz voltar magicamente, não tem varia mágica aqui. Bom, temos agora a seleção de save, tá? Vou escolher o primeiro save, obviamente. Bom, aqui eu já liberei logo de cara os visuais DLC, no caso dos personagens aí que você tem quando você compra a versão premium no game. No caso deste jogo aqui, eu fui presenteado com a key dele para que eu possa trazer este game para vocês. Então, muito obrigado aí a todos os responsáveis por isso. Liberamos 4 skins, mas eu não vou alterar nada logo de cara. Ok, papel de parede para o menu, peças personalizadas de Mecha Sonic, fases de batalha Lego, ok. Nossa, quanta coisa. Meu Deus do céu, só quero jogar o jogo, só quero pular e pegar anel, velho. Calma lá. Beleza, temos aqui agora um modo história, modo batalha e contra o tempo, tá? Eu vou começar logo de cara no modo história. E aqui podemos escolher 4 personagens. Nossos 4 personagens básicos, que no caso é o Sonic, o Tails, o Knuckles e a nossa queridíssima Amy, que entrou pela primeira vez aí nos jogos clássicos no Sonic Orange Plus, na versão definitiva, entre aspas, definitiva dele, né? Eu gosto de chamar assim. Bom, eu acho que eu vou jogar com Sonic, né? Eu gosto de estar um pouco mais familiarizado com as coisas e... Ah, legal! Inclusive, essa skin do Rabbit, que você libera quando você compra a versão deluxe do game, ela era pra ser o primeiro visual do Sonic, lá no Sonic 1, que acabou sendo descartado, para dar aí lugar ao nosso querido Ouriço Azul, que vocês já conhecem, né? Eu vou com a skin padrão dele, porque eu quero estar mais... Meu Deus do céu, que bicho engordinho! Tá, temos agora a primeira cena. Obviamente aí marcando o retorno do nosso querido Fang the Sniper aí, que é o bandidinho lá dos jogos de Sonic, lá do Game Gear, inclusive. Tá, ok. Esse personagem robô eu não faço a menor ideia de quem seja. Mas eu já achei ele muito fofo, diga-se de passagem. Nossa, essas animações aí no estilo do desse desenho aí, lá da época do Sonic Mania, inclusive, já tinha, cara. Maravilhoso, velho. Não pode faltar em nenhum jogo do Sonic mais, né? Tá, agora já estamos com um gráfico de gameplay. Nossa, Fang se teleportou rápido pra ir, né? Ele salvando o bichinho gordinho. Muito fofo! Vontade de abraçar até morrer. E o Sonic cometeu o despacito, aparentemente. Isso não foi muito vantajoso. Aí ele cai na água, acaba o jogo. Pronto, zero créditos, tá ligado? Bom, vamos ver como é que vai ser isso aqui, né? Ok, eu gostei do íconezinho de loading. Bridge Island Zona Ato 1. Tá, confesso que desde logo de cara eu já acho que eles poderiam ter traduzido o nome da fase também, né? Ficou meio esquisito. Bridge Island Zona, né? No caso, essa zona aqui, por assim dizer, foi a fase que eu joguei na BGS, tá? Tinha uma seleção de fases lá, mas eu optei por jogar por essa porque se trata da primeira fase, né? Ok, vamos pegar os comandos assim. É, uma coisa que eu pude notar é que a física do game, ela tá muito mais fiel aos jogos clássicos do que, por exemplo, do Sonic Generations foi, né? O Generations, ele tinha uns controles muito bacanas, uma física muito legal, mas não era exatamente igual ao Sonic clássico, né? Aqui já é um pouco diferente, porque aqui já tá bem mais familiarizado com os jogos de Mega Drive do Sonic, né? Vamos ver, ele tem o Spin Dash, já descobri uma passagenzinha secreta aqui, ok, vamos pegar um monitor de... Meu Deus, nossa, a música acelerada me bugou muito, velho. Tá, os gráficos, desde cara, eu já posso garantir pra vocês que estão maravilhosos, tá? Tá muito bonito aqui. Eu tô jogando o game no PS4, inclusive. Opa, pera lá, volta aqui, tem um anel gigante. Esses anéis gigantes que você acha escondido pela fase, assim como no Sonic 3 e Knuckles também, marcam o retorno das Esmeraldas do Caos. É basicamente o bônus principal aqui, tá? Agora, como eu jogo ele, eu não entendi muito bem, mas pelo que entendi, eu preciso ficar dando vários homing attacks no bagulho. O que é isso aqui? Meu Deus! Esmeralda mais fácil do mundo, ok.
O bônus, ele tem essa pegada mais tridimensional que eu gostei bastante, honestamente, né? Eu cheguei a jogar esse bônus lá na BGS também, mas eu tive um pouco mais de trabalho pra terminar. Pelo menos aqui deu bom, deu certo, rapaziada. Deu certo, tá ótimo, velho. Tá, ok, Avatar, beleza. Maravilha. Bonito demais. E agora? Ah, ok. Retomou aqui. Invoca um clone para atacar inimigos. Ah, Avatar era o poder, calma aí. Selecione poder esmeralda. Tá. Eu preciso selecionar aqui com analógico. Calma aí, Sonic. Eu tô aprendendo. E aí ativar o poder esmeralda apertando quadrado. Ah, tá. Bacana, legal. Então isso aqui é o poderzinho dos vários Sonics, velho. Pô, uma parada interessante que eu achei bem diferenciada desse game aqui é que cada esmeralda te dá uma habilidade secreta, uma habilidade nova aí pra você utilizar nas fases, né? Isso eu achei muito bacana, cara. Inclusive, além disso, também temos os checkpoints clássicos aqui que também contam com a presença de alguns bônus bem familiares aí, especialmente pra alguns de vocês mais retrô, assim como o... Opa, calma aí. Ainda tô pegando as manhas aqui, rapaziada. Calmou, calmou. Que mais habilidade o Sonic tem? Será que ele tem o Drop Dash? Tá, ele tem o Drop... Nossa, esse Drop Dash ficou meio bugado aqui, calma lá. Tá, ele tem o Drop Dash, o que eu achei bem bacana também. Ele tem o Super Peel Out? Não, ele não tem. Mano, olha as animaçõezinhas do Sonic, que coisa mais bonita, velho. Olha, coisa linda, velho. Mano, tá muito bonito, velho. Eu amei o visual desse Sonic aqui. O Drop Dash eu vou utilizar a meu... Nossa senhora, meu Deus, pera aí. Isso aqui me leva automaticamente, tinha esquecido disso. Tem uma parada ali em cima que eu creio que seja uma medalha, ou um emblema, como você prefira chamar. Esses emblemas em si, eu não sei exatamente o que eles liberam, mas eu peguei um. Então que se dane, tá ligado? Não sei se isso é necessário, obrigatório pra você terminar o game por completo, mas eu peguei um, então tá ótimo, tô feliz. Opa! Que é isso? Que é isso aqui? Tá, um portal. Que portal é esse? Meu Deus. Pera, eu tô caindo. Eu tô caindo pra onde? Calma lá, calma lá. Que é isso, velho? Tá. Meu Deus do céu, eu virei o Doutor Estranho aqui, cara. Abri um portal maroto, velho. Ó, esse aqui, galera, é o bônus que eu falei pra você que você libera quando você chega com 50 ou mais anéis no bagulho de checkpoint. Olha o bônus que é, velho. Olha que bacana, mano. Esse bônus, no caso, é o bônus do Sonic 1, né? Não é exatamente o mesmo bônus, né? Mas é uma referência clara ao bônus do Sonic 1, que, caso vocês não me conheçam o suficiente, são os bônus que eu mais tô familiarizado dos Sonics clássicos, né? No caso do Sonic 1, eu joguei tanto que os bônus acabaram entrando na minha mente de uma forma que eu sei o que eu tô fazendo, basicamente, né? Sei que não é o bônus favorito de todo mundo, mas, bom, é muito melhor, pelo menos, do que o Half Pipe do Sonic 2, caso você pergunte a minha opinião, né? Então eu já tô feliz da vida com isso. Toma cuidado com aqueles R's. Aqueles bagulho roxo ali, aqueles portais meio avermelhados lá, se você cair neles, você sai da fase! Calma, como, como? Eu quase fiz o que eu acabei de falar. Tá. Peguei 3 medalhas, acabou? Ah, tá, porque eu não consegui terminar o bônus da BGS. Yes! Beleza, 3 medalhas. Gira, gira! Consegui mais um troféu aqui, lembrando também que eu tô jogando no PS4. Vamos continuar aqui, velho. Mano, o jogo tá muito gostosinho, velho. Não sei em qual plataforma aí, se vocês que estão jogando estão jogando, mas pelo menos no PS4 eu tô achando uma delícia. Tá respondendo super... Opa, speedinho clássico, bolado. Calmou, calmou. Eu fiz uns pulos muito... muito interessantes ali, mas tudo bem, vambora. Eu não sei se eu quero ficar entrando nesses bônus aqui toda hora também, né? Mas tudo bem, eu vou entrar em mais um. É bom treinar pelo menos, né? Tô conhecendo o game aqui. Ok, pega as medalhas. Tá, então, aparentemente são 3 medalhas por fase. Essa música aqui, deixa eu sentir um pouco a música, rapaziada. Mano, eu ouvi algo parecido na minha cabeça, velho, quando eu sem querer ingeri, sei lá, mano, pó de giz na minha sala de aula, velho, quando eu era criança. Eu sinto que eu tava ouvindo algo bem parecido com isso aqui. Inclusive com direito a, sei lá, umas cores psicodélicas igual esse fundo também. Eu tô me sentindo um pouco em casa aqui, rapaziada. Opa, opa, opa. Ah, eu sou bom demais, sei. Qual é? O que que eu posso dizer, velho? Eu tô familiarizado com o bagulho, velho. Me respeita, pai. Inclusive, pra vocês que estão se perguntando, sim, eu pretendo zerar o game inteiro aqui no canal, tá?
E pra quem tá se perguntando também, eu já vou esclarecer desde já pra vocês que sim, jogarei a DLC do Sonic Frontiers conforme foi prometido pra vocês, tá bom? É porque, pô, lançamento, jogo novo do Sonic, nós não pode largar, né, velho? Com as corridas da BGS e tudo mais, eu precisei... Que é isso? Tá, eu acho que era um estilingue. Meu Deus, tomei um hit. Pelo amor de Deus, não perca esses quase 200 anéis. Ah, e uma coisa que eu percebi também é... Esse jogo não tem vida, né? Então, não imagino que seja problema eu morrer aqui. Engraçado como esses jogos modernos estão optando mais por descartar as vidas, né? Eu acho interessante, né? Mas eu confesso que aquele monitorzinho de vida do Sonic me faz um pouco de falta. Isso aqui é uma medalha? Tá, é uma medalha. O Muttley ficaria muito orgulhoso, com certeza. Deixa eu tentar chegar por cima aqui, que eu acho que vai dar bom, família. Presta atenção. Ah, moleque, consegui pegar mais um aqui. Beleza, eu gostei como isso aqui incentiva bastante a exploração. E agora? Meu Deus, piranha! Piranha! Cuidado com a piranha, velho. Nossa senhora, meu Sonic foi esgurmitado pra frente. Eu fui aumentar o volume da música, velho. Me mamei aqui, velho. Parabéns. Pelo menos tem um checkpoint logo antes do bagulho. Vamos lá, então. Vamos tentar fazer um zip. É engraçado, na BGS eu passei isso aqui de primeira, velho, que eu lembro. Eu passei essa piranha de primeira, mano. E o legal é que a partir dessa fase tudo vai ser novo pra mim, porque eu não vi mais nada a respeito do game. Opa! Ah, hitei a piranha! Bata nessa Meu Deus. Nossa senhora! O pinguim! Cara, com o Club Penguin, velho. Aê, meu nobre! Ah, eu queria quicar na placa, não deu pra quicar na placa. Club Penguin, velho, mó bonitinho, velho. Mó fofinho, mano. Cabeludinho aí, bolado. Tá, gostei bastante. Não demorei muito nessa fase não, mas até que por uma primeira fase no jogo do Sonic, até que tá bem longa. Gostei. Dá pra jogar novamente também, mas eu vou avançar porque, bom, os coletáveis, essas coisas, eu posso voltar depois pra pegar, né? Agora eu não sei quantos anéis de bônus são por fase, né? Se vocês aí nos comentários quiserem me falar aí, eu vou agradecer muito. Moça, tá queimado, né? Tá meio queimado, eu só pego... Ah, não, é o por só. Meme! É meme, é piada, velho. Inclusive, olha que lindo esse background de pôr do sol, velho. E agora, pelo menos, eles não deixaram a Green Hill, né? Agora colocaram a Bridge Island, mano. O que, honestamente, pra mim, assim, não muda tanta coisa pra estética da Green Hill. Mas já é uma fase diferente, eu agradeço. Porque eu não aguento mais Green Hill, Chemical Plant, Angel Island. Eu já vi tanto que eu não aguento mais, rapaziada. Sério, mano. Então, qualquer mudança é mais do que bem-vinda. Agora, se vocês quiserem trazer de volta, assim, sei lá, mano, a... Starlight Zone, aí eu agradeço demais também, viu? O que é aquilo ali? Acho um bagulho branco ali, mó bonito. Opa, opa, pera lá. Filha da mãe! Nossa senhora, eu tô sendo solado aqui, velho. É tanto detalhezinho na tela, mano, que é incrível, velho. Pera aí, tem coisa pra trás aqui? Ó, pera aí. Apertei um outro botão aqui, botão errado, calmou. Ah, dance, eu vou spin dash mesmo, será que dá? Dá bom. Eu não sei, alguma coisa tá me dizendo que eu preciso ir aqui por cima, velho. E eu tava certo, maluco. Mais um anel gigante, let's go, mano. Mas por que ele é azul? Pô, eu preferi esmeralda, né? Mas tudo bem. Aqui vai dar 5 medalhas? Será que medalha vai dar, tipo, compra do bagulho? Bom, eu que sou um especialista, galera, em home attacks da vida, eu tô feliz da vida aqui que o bônus, ele se baseia nisso, basicamente. Calmou? Nossa senhora, o bagulho longe, velho. Não chega nunca. Aê, chegamos. 5 medalhas, garoto. Me respeita, velho. Será que dá pra você comprar coisa com essas medalhas? Eu não faço a menor ideia, mas pegamos 5 medalhas. Isso que importa, velho. Medalha. Ai, que delícia. Até babei. Vamos lá, galera. Por enquanto, tô gostando bastante do game aqui, viu? Tô gostando muito do que eu tô vendo. Obviamente, eu tô vendo um pouco mais do que eu já havia visto na BGS. Agora eu vou por baixo aqui, porque acho que em cima só tinha isso, provavelmente, né? E essa musiquinha tá bacanuda. Tô curtindo a musiquinha. Essa musiquinha tá... Meu Deus, eu não sei controlar esse estilingue aqui. Legal também que tem umas mecânicas diferenciadas também, né? É diferente da Green Hill, né? Esse estilingue, as paredes em 3D que você pode correr, já dá uma diferenciada bacana, velho. Esses loopings aí que levam você lá pra trás da fase também são muito bacanas. Eu adorei esse detalhe. Pera aí, o que é aquilo ali embaixo? Uma fruta ali, uma pera, mano. Não sabia que você sentia tanta fome assim, Sonic? Calma lá. Vou pegar essa perinha aqui. Bom, que é, eu não faço a menor... Oxi! O que a Amy tá fazendo aqui? Amy?
Amy, só brincando com essa foca gigante aí, meu nobre. Meu Deus. Não dá pra fazer nada, ela só tá... Só tá de meme, só. Tá fofocando com a fofa. Tá fofocando com a foca. Pronto, agora acertei. Apesar de eu estar meio sem voz ainda, eu tô conseguindo... Meu Deus! A velocidade desse filho da mãe lunático, louco. Vai, o louco. Cara, ele vai muito rápido, mano. Perdi até o rumo. Ah, tá, beleza. Quando você pega 100 anéis, você pega medalha. Não tinha reparado nesse detalhe aí, apesar de eu já ter pegado 100 anéis lá atrás. Então medalha deve ser alguma coisa pra você comprar mesmo, tá ligado? Tipo, moeda, alguma coisa desse tipo. Gostei dessas plataforminhas, achei retrô. Bom, eu tô com preguiça de voltar lá pra tentar subir. Então eu vou por aqui mesmo. Opa, calmou, calmou. Tá dando esses efeitos sonoros aqui mesmo. Pera aí. Aê, subir pra cá, pular pra cá. Meu Deus do céu. Gostei mais da música desse ato. Meu... Ah, é verdade, tem esses loop aqui, tinha esquecido, velho. É o loop que você tem que passar várias voltas pra destruir ele em pedaço, irmão. Eu vou pular esse bônus aqui, rapaziada. Anoiteceu, velho. Anoiteceu, já era. Esse boss aqui, ele é meio troll, tá? E ele é meio familiar também, caso vocês já estejam acostumados com a Lord Sonic. Nossa, o Robotnik, mano. Nunca mude. Nunca mude. Nunca deixe de ser um idiota, Robotnik. Ele fez exatamente a mesma invenção do final do Sonic 2, só que uma versão Shippuden, tá ligado? Bonitão, velho. Bonitão, tá no shape. Bolado, filho. Calmar, calmar, calmar. Agora vamos destruir esse bosta aqui. Opa, calmou. Ai! Filha da mãe. Tá. Nossa senhora. Pô, o boss, ele tem um tempo de recuperação maior que o meu, velho. Ok. Vai tirar outro? Ah, não. Eu tenho que bater nele, beleza. O bagulho só transmutou de volta ali, tá ligado? Opa. Calmou, calmou. Pula na cara. Aê. Eu acho que dava pra ter pulado na cabeça dele quando ele dá essa rodadinha aqui. Filha da mãe. Vem cá. Tá. Tomar bastante cuidado aqui pra não ser solado pelo boss, né? Eita! Morreu? Essa música do chefe, eu não sei o que pensar sobre ela. Eita, peste. Olha o maluco dando a risada trevosa. Ai! Peguei. Opa, opa, eu tenho habilidade. Eu tenho habilidade, tinha esquecido. Nossa senhora. Ah, moleque. Destrocei a máquina, velho. Mami, chore. Adeus. Cadê a cápsula gigante pra gente destruir? Tem? Tem. Ah! Ih, roletar? É uma roletinha isso aqui, velho? Falei errado. Podia ter pegado a pera gigante. Eu não sei até agora o que significa pera, mas eu vou descobrir depois, eu acho. Tá, pegamos uma pera. Beleza. Voltar ao mapa mundi? Deu um mapa mundi? Eu nem vi mapa no game, velho. Ó o Feng vazando, mano. Vazando, velho. Ó, bacana ver o Feng de volta, assim, sendo trazido aqui nesse game novo, velho. O bichinho ficou desaparecido por não sei quanto tempo lá em cativeiro lá, mano. Comendo marmitex lá escondido de todo mundo, velho. Tá maluco, velho. Tá doido, velho. O maluco finalmente pode estar de volta aí. Speed Jungle. Tá. Essa fase aqui eu ainda não fui, velho. É a fase do Tarzan, meu nobre. Segura. Vamos ver o que eu posso esperar. Essa fase eu só vi nos trailers e parecia ser bem bacana. Parece ser uma clara referência a Mushroom Hill, honestamente, né? Só que muito mais maluca da... Meu Deus! Tá, eu fiz uma coisa. Eu fiz uma coisa. Pareceu ser uma coisa... Nossa, eu perdi uma medalha claramente visível ali, velho. Tudo bem. Ó, que bacana, velho. Deslizando no cipós aí que nem o Tarzan. Opa, aqui lá eu quero. Aqui lá eu quero com certeza, cara. Vou chegar sem sombra de dúvidas, velho. Quero essas habilidades da Esmeralda. Quero ver o que a gente vai liberar, velho. Tá, vamos lá, rapaziada. Vamos lá. Vamos lá. Vamos lá. Tem que pegar o time do bagulho. Você tem que meio que ser jogado pra frente, tá ligado? Essa é a pegada do negócio, tá ligado? Aí, ó. Mano, muito fácil. Muito easy, velho. É só você usar o impulso. O impulso. A física do Newton. Pra... Tá! Voou, fio. Pegou. Acabou, mano. Pegamos um novo poder. Qual que a gente pegou? Canhão. O canhão! Puf! Referência ao Souzone. Se você não conhece, conheça. Realismo arrancada pelo ar, tá? Vamos ver o que é isso aqui. Pressione quadrado. Ah!
Interessante! Ah, tem o tempo de poder ali embaixo, agora que eu vi. Interessante, então, agora que eu comecei a entender a pegada, né? Nossa senhora, vocês viram o cenário? Vocês viram o cenário sendo refeito ali na velocidade da luz, cara? Mano, agora entendi, esses poderes aqui no caso, eles representam basicamente os Wisps do Sonic Color, né? Interessante, gostei. Eu achei mais natural dessa forma, as esmeraldas te darem poderes místicos, no caso, né? Nossa, isso aqui lembra muito Sonic CD. Isso aqui é muito Sonic CD, rapaziada. Nossa, velho. Quem jogou sabe do que eu tô falando. Tem um monitor aqui, calmou. Tem um monitor aqui. É, eu caí reto no monitor. Pera lá. Aê, tá nice, vambora. Nossa, o que foi isso, mano? Essa música me lembrou um pouco a Chemical Plant. Eu não sei se foi um bom sinal, não. E eu não sei como eu deveria ter desviado daquilo, mas ok, uma hora eu aprendo. Nossa, tô adorando, velho. Essa fase tá muito divertida de jogar, tá ligado? Ok, cuidado com o maluco. Ah, não, isso aqui é um... Como é que eu tenho que fazer nisso aqui? Tem que segurar alguma coisa, dar um spin dash. Pera aí. Não! Foi errado! Burro! Vou tentar dar um drop dash aqui. Não, não sei pra que serve isso, não. Agora eu sei pra que serve isso. Tá explicado. Obrigado, game, pelo conhecimento. Nossa! Caraca, o maluco veio que eu nem vi. Pera lá. Acho que eu vou em mais um bônus, assim. Eu vou mais um bônus, né? Quase com 2 minutos de fase, tá cedo ainda. Dá pra ir mais um bônus. Esse bônus é satisfatório, velho. O que, que eu posso dizer? Eu gostei do bônus, né? Talvez a galera que não goste muito do bônus do Sonic 1 não tenha gostado muito. Aí é de cada um, né? Eu gostei. Eu gosto do bônus, né? Quem me conhece sabe, então é isso aí. Tô em casa, filho. Beleza, pegamos uma. Agora, esses bônus aqui, pelo que eu tô vendo, como medalha parece que você pode pegar a torta à direita, eu não acho que são obrigatórios esses bônus aqui, né? Tipo, é meio que só pra você pegar e ter, tá ligado? Agora, pra que servem essas medalhas, eu não faço a menor ideia. Vou deixar vocês me esclarecerem aí nos comentários, meus nobres. Só não deem spoiler, não sejam babacas, não deem spoiler do jogo nos comentários, porque senão aí complica, né? E você estraga a experiência minha, das outras pessoas, aí você vai ser um bosta, né? Não faça isso. Não seja um bosta. Como já diz o Sonic lá desde 1991, não seja um merda, né? Desculpa aí, velho. Mas não é legal isso, né? Speed Jungle Zona. É esquisito, mas eles deveriam ter traduzido essa bagaça, velho. Tipo, Zona da Floresta Velocita. Velocita nem é uma palavra, acabei de inventar, mas é isso. Opa! Pegamos mais uma medalha. Vou cair aqui certinho. Então, peraí. Peraí que ali é minha morte. Eu não posso cair ali. Calma lá. Eu achei que a saída era pra lá, velho. Eu tava caindo sozinho. Calma lá. Aê. Vou por cima, filho. Não sou otário. Claro que por cima é o melhor caminho, né, rapaziada? Ó. Só deslizando. Prendeu no Tarzan. Ah, filha da mãe. Você acha que eu sou otário? Você acha que eu sou otário, filho? Vamos lá. Nossa. Caraca! Ô, quem que tá lançando esses foguetes tudo, filho? Olha o Tails ali atrás, mano. Olha o Tails ali solando, filho. Será que se a gente jogar com o Tails, a gente vai lá pra trás? Não sei, mas fiquei curioso. É legal você ver os outros parceiros aí no meio, tá ligado? Bem bacana. Putz, ele vai ser encausulado, velho. Vai virar o bichão do mal. Vou ter que solar essa abelha gigante. Marimbondo. Dengue 10. Ia falar 3, misturei com 10, é 10. Dengue 10. Venha, Dengue. Vou estrear. Você acha que eu não vou estrear, filho? Claro que eu vou, mano. Caraca, mano. Esse poder é muito... Opa. Você acha que eu não vou usar e abusar disso, filho? Você acha? Caraca, esse poder é muito OP. Deus me livre, velho. Tá, agora não posso mais usar. O que, que é isso? Opa, opa. Calmou. Desce! Esse bostinho não... Aê, moleque! Nossa senhora! Meu amigo, a ceia de Natal, velho! Tu comeu dos últimos 10 natais ontem, né? Meu Deus do céu! É muito fofinho, mano. Ó, agora eu vou quicar a placa, velho. Tô nem vendo, ó. Nas quicadinhas. Será que quica? Ah, moleque, quicou, velho! 2 coelhos, 1 cajadada. Tá. Nome fofo por um troféu, eu acho. Adorei. Gostei muito. Tá, mano, esse jogo. Ai, que bom que eu não tô decepcionado com isso, velho. Tava com medo. Voltar ao mapa mundi. Eu vou ver esse mapa mundi.
Selecione o ato seguinte. Pera aí. Ato Sonic ou ato 2? Ato Sonic, eu acho. Que bacana! Então dá pra você escolher a ordem das fases de acordo com o personagem? Eu já tinha ouvido falar dessa parada aí, que tem umas fases exclusivas de certos personagens, no caso, né? Imagino que essa seja do Sonic, né? Cara, que bacana! Legal isso aqui. Agora, essa fase aqui, só o Sonic pode jogar, velho. Por quê? Eu não faço a menor ideia, mas vamos descobrir. Nossa senhora. Ó o Fang, filho. Ah, não. Esses lasers não me trazem boa memória, não, velho. Filha da mãe. Pô, essa moto voadora aí, filho. Você tá no Dragon Ball Z, caraca? Que isso? Virou Metal Sword? Putz, como é que eu dropo esse cara? Pera aí. Ele deslizandinho, mó bonitinho, velho. Tá, isso aqui vai ser confuso. Como que eu vou fazer isso aqui, velho? Faço a menor ideia. É, moço, você espera um pouquinho? Obrigado. Valeu, tamo junto. Ou será que eu não posso irritar ele agora? Só preciso escapar. É, eu acho que eu só precisava escapar mesmo. Não acertava ele. Filho da mãe, velho. Opa, mais um bonuzinho aqui pra nós pegar mais medalha. Ai, que delícia. Medalha, cara, me dá mais medalha. Ó minha voz indo de... Ah, esse bônus aqui eu gosto. É bom pra treinar, né? Pra pegar as esmeraldas e depois vai ficar... Ixi, tem uns espinhos aqui que eu vim. Não tinha visto, achei que era só bolas. Eu gosto de bolas. Aí, ó, fácil demais. Muito easy. Eu tô vendo que tem um tempo ali em cima rolando, que eu acho que aquele tempo deve aumentar se você pega os anéis aqui na fase, né? Porque tem umas bolas que te dá anel. Ok, interessante. Vou precisar tomar cuidado, porque vai que na quarta, quinto bônus eu já começo a ser solado, tá ligado? Tá, não tem mais nada aqui? Só isso? Ah, obrigado. Obrigado, amigo, você é um amigo. Calmou? Vai ter que tomar cuidado, porque esse ato aqui parece ser bem perigoso, mano. Mas eu devo dizer que eu adorei a música dessa fase aqui, viu? Vou até ouvir mais um pouquinho aqui. Tá, eu gostei. Curti. Essa música eu curti. Tá me dando uma vibe meio... Bem Mega Drive mesmo, tá ligado? Sei lá. Vou comparar. Nossa senhora, essa merda vai me matar. Isso aqui vai me matar. Vai me matar demais, velho. Tá me dando uma vibe bem Streets of Rage, aquela música, tá ligado? Por algum motivo. Eita, bagaça. Como é que eu escapo disso? Como é que eu escapo disso aí, mano? Pô, mano, tá me tirando, cara. O maluco me dá um ataque e não tem como escapar, velho. Ah, eu não tem como escapar disso. Vou escapar como? Talvez eu tenha que dar um drop dash, eu não sei. Vamos lá, vou tentar. Nossa, ó, sai do seu lado. Caraca, isso aqui é difícil, calma lá. Tô sozinho, filho. Não preciso ser alavancado, não, filho. Me respeita, rapaz. Tá, vamos tá aqui por cima, beleza. Pra cá, pra lá. Eu gostei da música dessa fase aqui, viu? Eu vi algumas... Nossa senhora. Fui beitado, mano. Fui beitado demais. Opa, não. Ah, eu queria descer, mano. Pô, tinha um escudinho ali, velho. Por cima. Ó o Feng colando nós aqui de novo. Sai da minha frente, Feng. Eu só vou de spin dash, mano. Só vou de drop dash, spin dash e tudo ash, mano. Cadê aquela parede? Foi embora? A parede desistiu! Meu Deus. Ai, tem invisibilidade ali. Eu quero. Ai, muito obrigado. Agora eu vou solar você. Eita. Pera aí, eu vou por cima aqui. Gostei também do tema de invisibilidade. Achei bacana. Achei gostosinho de ouvir. Não me vejo enjoando desse tema, que é obviamente uma versão da música tema do game, né? Então não me vejo enjoando. Ah, entendi! É só pular, velho! Burro demais, cara! Ouriço burro! Burro! Passei? Tá com cara de que eu passei. Nossa, passei bosta nenhuma. Calma lá! Uh!
Tá chegando! Ai, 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 ai! No... Caraca, velho! Matou o robô, velho! Jogou o robô fora do mapa, velho! Ok, esse mapa foi interessante. Agora eu entendi porque só o Sonic pode passar por isso aqui, né? Porque o bagulho é bem frenético, mano. Tá, e agora? Eu vou ver esse mapa mundo aqui porque eu fiquei curioso pra ver o que, que é isso. Ô, oh, tadinho. Mano, isso aí parece um ouriço embaixo. Não é um robô isso aí, velho. É um bicho, tem luva, tem os braços ali, mano. É claramente um bicho aí. Deve ser um ouriço. É o irmão mais novo do Sonic, aquele que tem a banda lá, tá ligado? Toca baixo. A nova... Ah! Loja! Quer dizer então que eu vou gastar? Sim, eu quero ir pra loja. Quero ver o que, que tem nessa loja, mano. O que, que temos aqui na loja? Metal Sonic. Será que são as skins dos personagens? Cabeça, cabeça, ombro, joelho. Ah, interessante. Caraca, a cabeça do Metal Sonic é 40. Sai daqui, mano. Sobe daqui, velho. Peraí, isso aqui é o quê? Protótipo. Pernas. Tá, isso aqui é o quê? É uma skin que você pode montar? É isso? Creio que seja. Personalizar aqui, deixa eu ver. Parece o Robo Ed esse bostinha, mano. Adorei. Ah, Mecha Sonic aqui. Gostei, gostei. Dá pra alterar a cor também. Só que eu não tenho nenhuma cor, aparentemente, né? Tá, deixa cinza mesmo. É um Mecha Sonic mesmo. Tá, ok. Eu consigo jogar com esse cabra aqui? Será que é só no modo multiplayer? Porque tem um modo multiplayer isso aqui também, né? Um modo meio que batalha. Pô, tomara que dê pra jogar no modo campanha. Acho que não, né? É, aparentemente não. Pera aí. Mano, é sério que eles implementaram isso aqui, velho? Mano, isso aqui é do Sonic Generations, cara! Nossa, eles voltaram a implementar esse mapa, velho, que da hora, mano. Só que de uma forma muito mais simples aqui, né? Ó, dá pra ver que aquela portinha lá, você... Bridge Island, ato fruta. Ah, não, eu posso jogar esse ato aqui. Não vou jogar agora não, mas parece uns atos bônus, assim, que você libera, interessante, tá? Bom, ok, dá pra ir pro ato 2, então, né? Eu preciso terminar o ato 2. Speed Jungle Ato 2. Não dá pra trocar os personagens no meio da jogatina, imaginei. Tá tudo bem. Eu aceito. Talvez eu chore um pouquinho antes de dormir, mas aceito, né? Tá, vamos ver então o Ato 2, como é que vai ser o desempenho dele. Eu tô, por enquanto, curtindo demais esse game, inclusive, viu? Calma, calma, calma. Nossa, vibe de Sonic 2006, mano. Pera aí, eu preciso... Eu não entendi como é que funciona isso. Deixa eu entender como é que funciona. Ah, tá, eu tenho que apontar nas direções, aí eu espero a setinha, agora entendi. Ah, mas a setinha não parece que faz nada, não. Ó, eu tô limitando a setinha. E se eu for pra cima, e pro lado, e pro lado, e pra cá? Ah, moleque, virei o Tarzan 10! Ih, tá escuro. Ixi, virou aquela fase do escuro lá do Crash 1, mano. Vou ter que pegar as máscaras aqui pra iluminar, fio. Nossa senhora. Boa sorte pra você enxergar o que tá acontecendo aqui, viu? Boa sorte, fio. Pera lá. Vou pegar mais um aquaco aqui pra nós. Meu Deus. Fui jogado com toda a violência e menor sutileza possível pra cima ali. Ah, eu queria ter descido, mano. Será que tem coisa aqui em cima? Tem cara que tem, viu? Tem muito cara que tem, mano. Ah, tem coisa aqui com certeza, filho. Ou não, né? Ou eu só posso estar perdendo meu tempo aqui. Nossa senhora. Nossa senhora. Tá, calma aí. Vamos focar um pouquinho agora, porque o bagulho complicou, né, rapaziada? Você não consegue enxergar e fica complicado. Nossa, a música é boa também, cara. Ó. Quem é você? Caraca, até os inimigos dão medalha, velho. O que que não dá medalha nesse jogo? Morrer dá medalha também, velho? Vou tentar daqui a pouco, eu não morri nenhuma vez ainda. Rapaz, que queda grande. Rapaz. Tá, eu entendi que isso aqui é um loop infinito, tá? É igual a Labyrinth Zone. Gostei da referência. Mas confesso que eu fiquei um pouco assustado. Acho que o Sonic deve ter vomitado um pouco depois disso aí. Achei legal. Pra frente, tá?
Gostei dessa mecânica de borboletinha. Por enquanto, tipo, cada fase tá implementando... Nossa senhora, é looping, é infinito de novo essa bosta, peraí. Calmou, calmou. Desceu, vem pra cá. Aê. Tá. Por enquanto, tô conseguindo sair fácil dos labirintos. Ah, eu vi um monte de flick ali, viu? Não pense que eu não vi vocês, viu? Seus filhos da mãe mardito. Pera aí. Ah, os coelhinhos! Achei que era flick, é os coelhos, mano. Coelho! Ia, eu jurava que eu tinha morrido agora, velho. Ainda bem que tem um chão aqui pra nós, velho. Vambora, os guri. Pera aí. Deixa eu ver pra cá. Agora pra cá, pra cá. Deu ruim, rapaziada. Não deu pra ir por cima. Mas agora, se eu via pra cá, tem coisa. Tem muito cara que tinha coisa ali, velho. Aparentemente, meu sentido aranha estava incorreto hoje, rapaziada. Tá tudo bem, eu aceito. Eu aceito estar errado de vez em quando, assim. Só de vez em quando, raramente, assim, porque todo mundo sabe que raramente eu erro em alguma coisa, né? Raramente eu morro em algum jogo, raramente eu erro. Eu sou espetacular, senhoras e senhores. Espetacularmente espetacular, velho. Pra dar mais ênfase no espetacular, velho. Especialmente em jogos do Sonic. Nunca morri jogando nenhum jogo do Sonic na minha vida, aqui. Ó, me respeita, cara. Isso não foi morrer, tá? Isso não foi morrer. Isso foi só testar a gameplay aqui pra ver se tá funcionando, né? Tem que... Pô. Meu Deus. Nossa, eu voei, filho. Nem sei onde que eu vim aqui. Eu tô... Tô arriscando. Ô, Guinness, filho da mãe. Some na minha frente. Eu nem sei mais onde eu tô indo, filho. Eu tô pulando em tantos vines diferentes aqui, mano. Calmou, calmou. É que eu tô procurando um anel de bônus de esmeralda, né? Nem sei se tem aqui, mas deve ter, eu imagino. Olha essa música, mano. Essa música não é ruim, não, velho. Desculpa. Opa, opa. Pera aí. Ah, entendi. Tem certas ocasiões que o jogo... te manda fazer alguma coisa, mas jogo, quem manda nessa bosta sou eu, velho, não é você não, meu nobre. Me respeitar, respeitar. Isso é automático? Dá pra usar quantas vezes eu quero isso aqui? Não sei, mas eu acho interessante isso. Nossa, vai. Ai, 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 ai. Opa, que coisa aqui. Eu tá com cara de ser bônus, não é? Não, é saída mesmo. Tudo bem, aceito também, tá com cara de boss. Chegamos no boss. Eita, bagaceiro, ó. Ó o Dr. Eggman aí chegando, velho. Virou o Dr. Octopus, velho. Já era. Gostei, gostei. Gostei, gostei da sua cara. Filha da... Pera aí, como é que eu acerto ele? Calma, calma aí. Como é que eu acerto? Eu tenho que fazer uma plataforma pra... Tá. Não bate! Eita! Pera aí, será que... Ah, entendi! Au! Eu entendi agora, rapaz. Atendi, velho. Então eu tenho que fazer você se matar. Cara, você é muito burro, velho. Como é que pode, velho? O cientista ser tão burro quanto você, mano. Aí, ó, toma, na boca. Vai largar... Nossa senhora, largou, largou, velho. Largou, largou a garra. Nossa, raspou, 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 filho. Raspou, mano. Ai, que agonia. Legal, legal, tô gostando desse chefe. Achei criativo. Opa. Tá, já vi o azul, já imaginei que era pra bater nesse, né? Ah, é só ficar paradinho aqui, ó, de boa, filho. Confia. Peguei o anel, peguei o anel, peguei o anel, tô livre, tô safe. Tiranossauros Rex! Ai! Tá tudo bem, rapaziada. Tá tudo bem. Vai dar bom, vai dar bom. Tá tudo bem. Aê! Chega aqui, ó. Aê, toma, velho! Toma um tapa na orelha pra largar do seu otário, moço. Opa, mais uma. Matou! Morreu! Speed Jungle concluída. É, meu nobre. Você se queimou um pouquinho aí, né? Mas, tipo assim, eu caguei pra você, velho. Caguei pra você, eu caguei pro que você pensa. Desista dos seus sonhos. Desista de tudo, tá? Você não vai conseguir me derrotar, filho. Desista.
Aí o pulinho dele era da beta do Sonic 1. É o tipo de coisa que eu noto, gente. É o pulinho é da beta do Sonic 1. Ele faz o L pra cima. Eu gosto desse pulinho. Caraca, mano, você é um incompre... Meu Deus. Eu tô adorando essas cutscenes no meio da fase aí. Tô achando que dá muito mais identidade pro game. Tô achando o game, por enquanto, muito fofo. Super bem apresentado, as músicas, por enquanto, tô jogando. Controles estão ótimos. Tô achando as fases bem variadas também, bem diferenciadas, vários caminhos. Os bônus são legais. Não tenho o que reclamar por enquanto, rapaziada. Sky Temple, vamos lá. Terceira fase aqui do rolê, mano. Let's go, velho. Ah, essa fase se passa no, na floresta do Crash, velho. Ó o Knuckles ali, ó. O Knuckles só de passagem dando... Opa! Salve aí, meu nobre. Foi mal, velho. Tô atrasado pro show, mano. Vai começar daqui meia hora. Eu nem imprimi os ingressos. Passou ali como, velho? Essas nuvenzinhas do Mario, mano. Pô, peraí. Isso aqui tá me travando um pouquinho, mano. Perdão. Vamos lá. Tá, essas caixas aqui me lembram também Super Mario World, viu? Aqueles blocos lá que começam a aparecer, só que aqui tá um pouco diferenciado. Roubando mechanics? E essas árvores aí com estética da Green Hill, mano? Esses troncos aí. Green Hillísticos, mano. Oh! Morre, diabo. Falou chato, mano. Pô, o legal é que eu posso utilizar aquela habilidade vermelha meio que pra ir onde eu quero, tá ligado? Se tem um lugar que eu acho que é no alto, eu preciso ir. Oh, é só usar... Oh. Nossa, eu consegui direto no espinho. Peço perdão pelo arroto, velho. Mas assim, pessoas arrotam. Nossa, olha o Sonic dançando Michael Jackson no Arthur. Pega os movimentos do bicho, mano. E aí, Knuckles? Já imprimiu? Bom show pra você, mano. Aproveite. Meu Deus. Opa, opa. Ah, moleque, cheguei onde eu queria, mano. É que os bônus estão bem fáceis de serem encontrados. Tô curtindo por enquanto. Lá vai. Vamos lá. Eu não quero saber o que que acontece se eu perder, mas eu tô curioso pra saber o que acontece. Opa. Não, qual é, mano? Ah! Errei, filho moleque. Pera, calmou. Aê! Mais uma esmeralda. Essa aqui foi mais complicadinha, mas foi interessante. O desafio foi justo. Eu fui burro. Errei, foi moleque. Tá tudo bem. Eu tô sem voz mesmo. Tô sem... Visão. Pô, engraçado você ter ganhado essa habilidade, porque o jogo foi feito pela SEGA, né? Revela itens escondidos, tá? Vamos ver o que, que isso aqui faz. Aperte quadrado. Onisciente, onipresente, onipotente, oniloquente. Tá, interessante, então. Vamos criar uma nova perspectiva. Parece aquele cara de pedra do Mario Odyssey, né? Que quando você bota o óculos, você vê umas plataformas que você não vê normalmente, né? Gostei, rapaziada. Curti demais. Mas eu não me imagino usando muito essa habilidade. O que que é isso? Oxi. O bug virou um pinball, velho. Virou uma máquina de pinball do nada ali, velho. Os efeitos sonoros, mano. Calmou. Toma cuidado com essas pontes aqui. E toda vez que você pula, a ponte volta. Ah, a nuvenzinha é inimigo, pô. Achei que podia quicar na nuvem, mano. Igual na Sky Sanctuary também. Ia ser massa, velho. Essa música eu gostei em partes. Não gostei dela totalmente. Opa! Pera aí, aquilo era aquilo mesmo que eu vi? Era aquilo mesmo que eu vi? Pera aí. Calma aí que agora eu vou querer ver, filho. Deixa eu usufruir de uma dessas habilidades aqui, ó. Rapidinho, mano. Só pra ver a parada. Rapidinho. Ah, é a medalha. Achei que era bônus. Medalha eu tô meio dane-se, tá ligado? A filha da... Tá tudo bem? Passamos. Tá safe.
Tá, essa parte da música eu gostei bem mais. Opa. Ah, tinha uns monitor ali, eu podia ter descido mais no elevador pra pegar mais coisa. Tá, cuidou aqui. Pô, quem fatiou essas arvorezinhas? Tá de... Oh, o portal do Doutor Estranho. Valeu, Doutor Estranho. Tamo junto, meu nobre. Valeu, Ned. Agora eu vou subir. Ah, que legal. Tá, então, na verdade, existe um chão, mas eu não tô vendo o chão. Fofo. Legal. Gostei desses teleportes. Achei uma mecânica diferente também. Não vejo isso nos outros jogos do Sonic, honestamente. Nunca vi. Mecânicas novas são sempre bem-vindas, né? Cara, desculpa. Por enquanto, eu tô apaixonado por esse game, velho. Lembrando que eu sou um fã de Sonic de longa data, desde que eu nasci, praticamente. Opa! Pera aí que o jogo me deu uma cal aqui, hein? O jogo me deu uma cal, meu nobre. Calmou, calmou. Pera aí, o que temos aqui? Temos coisas. Temos Ah, moleque. Thank you very much, mano. Peguei mais uma medalha. Mano, tô cheio das medalhas, filho. Mas pelo que eu vi, parece que você precisa bastante medalha pra comprar as paradas. Calmou, calmou, calmou. Tá, tô gostando disso aqui. Me lembra a Labyrinth Zone um pouco. Adorei. E também, obviamente, a Hydrocity. Eu não sei como se pronuncia Hydrocity, Hydrocity do Sonic 3, né? Pera aí, esse tornado aqui do Sonic Adventure, filho. Você tem que pular nas plataformas, mano. Eu entendi a referência, velho. Sonic 2006 também entendi, filho. Entendi. Boa referência, mano. Até a estética da fase lembra um pouco do Sonic Adventure 1. Caraca! Mano, foi praticamente um Lightspeed Dash ali. Eita, ó o Robotnik aí, filho. O bicho tá com tababro, mano. Já vai chegar chegando, mano. Tá, como é que é esse... Nossa, já voei, filho. Ah, legal, legal. Eu preciso bater nele? Não, né? Eu vou morrer, rapaziada. Vou morrer, morri. Nossa senhora. Ih! Vai. Nossa! Calmou, calmou. Ai, é complicado! Não! Não! Vem! Filha da... Aê! Bati, bati. Mas eu vou morrer, Nossa, eu morri demais. Morri pra cacete agora. Ai! Primeira morte. Primeira morte, velho. Me respeita, cara. Eu morri pouco. Eu morri pouco até, cara. Só morri uma vez por enquanto. Eu acho que eu tô bem, eu creio, né? Vem cá, gordinho bonito. Arruma esse bigode pra mim aqui que é nóis, mano. Eu esqueci das habilidades, né? Eu poderia ter as habilidades. Eu sou meio burro às vezes. Tá. Aqui eu não preciso bater nele. É só eu ficar de boa aqui. Aí eu vou cair, o bicho vai vir de novo. Oh, o Eggman tá mais violento dessa vez, né? O maluco não tá dando muita brecha, não, filho. Vai vendo. Nossa, filha da... Ah! Aí, peguei, Nice. Vou esperar aqui. Aí ele vai tacar o bagulho, né? Nice. Ele taca assim... Oh! Nice. Acabou, Tem mais. Acabou, Essa sessão acabou, filho. Com 7 anéis, então preciso tomar cuidado. E vai caindo, e vai descendo. Igual no Eggman Land do Sonic Unleashed. Vambora. Tá, tem mais anéis aqui. Não, não, não foi jogo, Deveria ter subido direto. Na verdade foi, consegui pegar... Oh, ah, tá me tirando, velho. Filha da mãe, maldito. Na real, mano. Problema seu, tá ligado? Problema seu, mano. Aqui, ó. Toma. É, não deu muito certo. Não dá pra desligar? Ah, dá pra desligar. Dá pra desligar o poderzinho, né? Apertando os dois de trás. E aqui não dá. Aqui não dá pra desligar, filho. Mamei. Ai, agora mamei. Mamei forte. Nossa, velho. Ainda bem que vai vir ringue. Nessas sessões sempre vem anel, né? Ah, obrigado. Obrigado, amigo. Você é um amigo. Calmar, calmar. Não pode usar. Dá pra usar as outras, na real, né? Filha da mãe, cara. Nossa, você tá muito babra, hein? Você é o bichão mesmo, né? Então toma, meus minions aí, eu sou filha da mãe. Toma. Toma, todos, toma. Ah, nenhum vai bater? Todo mundo morrendo, velho. Ah, tá bom. Eu acho que eu usei na hora errada, mas deu certo. Ah, acabou? Esse cai tempo? Cara, foi uma fase maior, 6 minutos de fase. Mas foi uma fase. Ó, vou roletar.
se eu não pegar algo decente agora, eu vou acabar o vídeo. Mas eu não queria isso, eu queria uma esmeralda do caos, então eu vou acabar o vídeo ainda assim. Rapaziada! Deixa pra... Aquele era o Mecha Sonic? É o Mecha Sonic. Era o Mecha Sonic. Mecha Sonic do Sonic 2 vai voltar, velho. Não só como skin, caceta. Será? Não sei. Pode ser que eu tô maluco também. Rapaziada, é o seguinte. Nossa, que bonito, ó. Ilha 3 aqui. Ilha... Ah, tem essas paradas pra me levar de um lado pra outro, ó. Ilha 2, ilha 1. Mano. Esse jogo tá um charme, velho. Tá muito bonito. Desculpa, galera. Desculpa. Tá muito bonito isso aqui. Tá muito da hora, velho. A próxima fase é de cassino, velho. Já tô vendo que eu vou me divertir bastante aqui. Mas enfim, rapaziada. Eu vou parando esse vídeo por aqui, tá? Novamente, eu vou fazer uma série deste game aqui. Então essa foi só a primeira parte. Deixa um like. Se inscreve aqui pra dar aquela fortalecida marota. Isso ajuda muito no crescimento do canal também. E muito obrigado aí de coração pra todos vocês que assistiram. E cara, por enquanto a minha nota é... Sei lá, cara... 8 pra 9 de 10, honestamente. Posso estar sendo muito fanboy, não zerei o game ainda. Pode ser que ele melhore, pode ser que ele piore. Mas, por enquanto, eu tô amando o que eu vi aqui, tá bom? Então, eu espero que o jogo continue mantendo essa qualidade, esse nível de qualidade, porque eu tô gostando bastante. Pode ser o meu lado tiete de Sonic falando? Pode ser, mas eu tô me divertindo e acho que é isso que importa, tá? No mais, rapaziada, é isso. A gente se vê no próximo vídeo amanhã de Sonic Superstars, tá bom? Beijo bem forte pra vocês, valeu, falou, até mais, é nóis, tamo junto e tchau!